Neste mandou, mana, uma Neste mandou. Nossa, nada nisso é normal. Uma Neste manda sem comer camingau. Mana, uma Neste mandou. Mana, uma Neste mandou. Nossa, nada nisso é normal. Uma Neste manda sem comer camingau. Mana, uma Neste mandou. Mana, uma Neste mandou. Nossa, nada nisso é normal. Uma Neste manda sem comer camingau. Mana, uma Neste mandou. Mana, uma Neste mandou. Nossa, nada disso é normal. Uma Neste mandou sem comer seu mingau. Olá, sou Márcio de Oliveira, orientador artístico da Fundação Cultural Benedicto Siqueira e Silva de Paraibuna. Vamos lá, mais uma videoaula de canto e percussão corporal. Bora lá. Vamos falar um pouco de respiração, elemento fundamental para o canto. Sem delongas, eu vou contar um, dois, depois vou contar quatro, um, dois, três. Eu vou fazer o seguinte, ó, respiro em dois, segura e solta em quatro. Mais uma vez, respira. Segura. Dois, dois e oito. Um e dois. Respira. Segura. Oito, hein? O segredo é sempre sobrar ar no final. Então, praticar esse exercício, que é fácil de fazer, vocês viram? Cuidado para não ficar tonto, né? Quando você solta, né? Bastante ar. Mas a gente só seguir o limite do nosso corpo, tá ok? Mais uma vez, então. Um, dois, três. Respirou. Segurou. E solta. Esse soprar o ar é que nem soprar a velinha. Só que você não pode apagar a velinha. Fica a dica. É bem de leve. Você só tem que empurrar a chama da velinha. Se for fazer exercício em casa, cuidado com as coisas em volta, hein? Mas vamos lá. Muito bem. Além da questão da respiração, que é um assunto longo, existem vários tipos de exercícios para fazer isso. E vamos continuar fazendo. Vamos para a afinação, né? E aí, para isso, vamos trazer a grande ferramenta. Mano, sol, fá, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si e dó. Já vou explicar o exercício, que é fácil. Vou cantar o dó, vou cantar o ré. Vou voltar para o dó. Vou para o Mi, vou voltar para o Dó. Vou para o Fá, vou voltar para o Dó. Vou para o Sol, vou voltar para o Dó. Vou para o Lá e assim sucessivamente. Depois eu vou voltar do Dó para o outro Dó. Do Si. Bora lá? Bora fazer? Um, dois, três, quatro. Mais uma vez, vamos lá, vamos firmes. Dó, si, dó.
um stop aqui para tomar uma água. Água é legal para o corpo. Professor, é bom tomar água para cantar? Sim, para cantar, para viver. E disseram que comer maçã é bom, é destringente para a garganta, que limpa, tarará. Maçã é ótimo, não faz mal para ninguém, não. E é delicioso, e ajuda. Pô, fosse a banana. Nossa, fruta. Água. Bora lá, bora pro dó. Seguindo em frente, relaxa, respira. Olha agora, vou passar aqui uma mano solfa para ver se vocês sacam qual música é. Só relembrando: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Mi, Sol, Dó, Mi, Sol, Mi, Sol, Sol, Fá, Fá, Lá, Lá, Sol. Mi, Sol, Sol, Fá, Ré, Fá, Fá, Mi. Perdão, vamos lá de novo. Mi, Sol, Sol, Fá, Fá, Lá, Lá, Sol. Mi, Sol, Sol, Fá, Ré, Fá, Fá, Mi. Como pode um peixe vivo viver fora da água fria? Como pode um peixe vivo viver fora da água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia, sem a sua? Sem a sua, sem a sua companhia. É isso aí. Vamos em frente. Em breve, mais aulas. Pratiquem, estudem, pratiquem, estudem. Porque para fazer música você precisa ter talento. Tira o tá e vamos ficar com o lento. Vamos fazer bem lento, tá? Lento. Mi, Sol, Sol, Fá, Fá, Lá, Lá, Sol. Mi, Sol, Sol, Fá, Ré, Fá, Fá, Mi.
Tchau!